足幅は元立ちになります。元立ちは順突き立ちより足幅を狭くします。中段を払って突きます。足を横に開き、腰のひねりを利用して上段を受けて突きます。上受けは両腕の肘を絞りながら跳ね上げて、両肩椎で脇腹を打ちます。ゆっくりと気力を充実させて指導受けを行います。受けの添い手は軽く触れます。すくい受けの後、一旦力を抜き深く内受けをします。腰を回転させるとき、肘の使い方に注意しましょう。肩に力が入ったり、立ち足が伸びきらないようにしましょう。肘打ちから急所に鉄槌打ちと連続して行います。前足を少し引き勢いよくつきます。Obrigado por você assistir ao nosso vídeo. Se gostou, deixa um like.Não se esqueça, isso é importante para nós. Ajuda o canal a crescer e faz com que o YouTube apresente esse nosso conteúdo a mais pessoas. Se puder, compartilhe na sua rede social, comente, faça alguns comentários sobre o conteúdo ou sobre um conteúdo que você gostaria de ter. A gente analisa tudo aquilo que é comentado conosco e serve como uma base para saber o que o público quer assistir ou quer saber. Ok? Muito obrigado, até a próxima!